Taylor's Mistakes, Hensky, The Best Hand Plane Ever. O hand surf não chega a ser um bodyboard, nem um mini bodyboard, mas na minha cabeça eu tento surfar ela, as ondas como se fosse um bodyboard. Tira o peso do teu corpo da água, então faz com que você perca ali o atrito com a água e te dê mais velocidade. Você sabe manter o equilíbrio dentro do tubo, ele te dá mais facilidade do que você tivesse sem nada na mão. No começo eu sempre fui meio contra surfar com pranchinha de mão, mas essa aqui eu tô gostando, sabia? Até peguei mais ondas de body surf sem não conseguir passar. Falei, pô, se eu tivesse de pranchinha eu ia passar essa onda. A evolução do body surf. Dá pra sentir bastante diferença se você cair sem nada. Peguei os tubos da vida com essa pranchinha aqui, certamente. A pranchinha já foi testada nas melhores ondas do mundo, na Indonésia, as ondas mais perfeitas. Queramas, o Atucarum, o Luato. E embora na onda, fluía bastante tempo.
uma experiência maneira, cara, uma cultura diferente. O indonesiano, ele é bem feliz, cara. Sempre tem uma energia boa, eu gostei da energia do indonesiano.